just open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go, oh, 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 oh. Together we grow. Hidratar tá tudo, né, gente? Pele sensível. Quem viu meu retoque essa semana da perna? Né não? O Zu tá saindo do banho ali e a gente já conta pra vocês o que vão aprontar hoje, né? Que a gente deu um spoilerzinho pra vocês. Na tela preto e branco do vídeo de ontem, a gente falou que ia dar uma surpresa de Natal pra minha sogra. E hoje é o grande dia. Mas deixa a querida Zu sair do banho que a gente já explica. Gente, essa perna voltou com tudo agora, né? E aí, senhorita? E aí, senhorita? Banho tomado, prontinha? Tudo pronto. Bora sair? Bora sair. Gostou do meu estilo da minha meia? Olha, Family Guy! Na verdade, eu roubei essa meia de você, porque você não usa. Olha. Nossa, é minha? É. Ah, eu achando demais, a meia é minha. Você tá estreando ela, então. Então, por que você não usa essa meia colorida? A gente deu um spoilerzinho que a gente ia fazer essa surpresa pra sua mãe hoje. Mas do que se trata essa surpresa? Fala, senhorita. A gente, na verdade, vamos contar pra ela junto com o pessoal. Tudo bem que o pessoal já tá vendo o título, mas pra quem ainda não entendeu o que tá acontecendo, assim que a gente chegar lá no local, eu vou explicar pra ela e daí o pessoal vai ver também o que é. Fechou. Tá bom? Deixar vocês um pouquinho mais curiosos. Bora? Vai. E aí, bebê? Bom dia. Bom dia. Vamos dar um sorrisão pra galera pra eles deixarem um like no vídeo? Dá sorrisão, papai. Ele só dá o sorrisão quando eu falo a tradição. Quem vê o dente do Gael nesse vídeo aqui e não deixar o like, são 7 anos de azar. Ah, você é um malandro. Ó, joga papai de volta. Ah, vovó. Vovó não tá sabendo de nada da aventura de hoje. Não, só fala assim, ó, não passa nem batom, olha a minha cara. É, não pode passar batom, isso é verdade. É, cara. Quero saber o que vocês estão aprontando. Nenhuma ideia, Lu, ainda? Na cabeça? Ai, ai. Você vai sentar aí? Ai, que lindo, ele senta na escada. Ai, que sentou bonitinho. Vou sentar do seu lado aí. Senta aqui, vamos conversar. Vamos conversar. Isso. Vou te contar uma coisa. Você vai ser um dia incrível pra sua avó, viu? Ela vai adorar, sabia? Conta lá pra ela. Ah, filho, aqui ó, coloca aqui. Olá. Vem cá, artista. Gente, a gente tem que ir, senão a gente vai atrasar. A gente meia hora atrasado, Gael, e querendo colocar óculos em você. Essas horas. Esqueci de ser atrasado. Deixa eu pegar ele no colo, leva aqui, vida. O carrinho? É. Leva. A galinha pintadinha e o galo carinho. Chegamos. Quero saber o que vocês aprontaram. Isso que eu quero saber. Tá desconfiando já de onde pode estar indo? Alguma clínica, pelo jeito. Será? 11º andar. Chegamos, cara. Tá bom, mãe, vou te contar. Ah, a gente resolveu te dar uma reconstrução facial. Nossa, tô acabada assim? Eu achei que ela fazia um puta discurso. Ela falou, não, vou fazer um discurso lá. Reconstrução facial, acabou. Vou colocar o negócio aqui no canto. Explica melhor isso aí, meu amor. O que a gente vai aprontar no rosto da sogrinha? Ai, a Lu hoje vai fazer um pouquinho de Botox pra relaxar a musculatura da testa, porque ela tem, ó, uma carinha de brava, né, Lu? Não é só carinha, não. Ah, não, gente, achei que era por conta do olho que ela tá fazendo aqui. Muita força, mas tá bom. Mas engraçado que agora todo mundo vai comentar aí, dizendo, o que
vocês estão falando? A Lu é um amor de pessoa, ela não é brava. É um amor, gente. Agora então ela vai ficar com carinha sempre de boazinha, né, Lu? Não vai ter mais carinha de brava. Vamos tirar pezinhos de galinha também. Faz força, faz sorriso forte. Olha só os pezinhos de galinha do sorriso e acaba sendo assim, com a idade, isso acaba aparecendo. E a gente vai fazer um pouquinho também de preenchimento aqui no queixo da Lu. Pra dar uma leve projetada, porque Lu, quando a gente olha bem nessa visão aí de perfil, o queixinho dela é jogado pra trás, né? Então a gente vai colocar ele pra ficar um pouquinho mais projetado e vai fazer um perfil mais harmônico. Aí sim. Né? Tirar um pouquinho do bigodinho chinês, que agora deitado a gente quase não vê, mas na fotinha que o Zu vai postar depois dá pra ver direitinho. O bigodinho é esse aqui que o bigodinho chinês aqui assim, a gente vai acabar com ele. E um pouquinho de volume na boca, né? Essa boca aqui vai ficar muito maravilhosa. Vamos fazer um pouquinho de contorno aqui nessa região, ó. Ai, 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 hein, Lu? Vai ficar uma coisa. Vai virar um perigo aqui na internet. Perigo. Tem que tomar cuidado, porque o meu gênio costuma querer arrumar, sabe? Umas... Os crushes. Gente, mas. Só que agora vai brotar crush até do chão. Faz normalmente com os casados pra não ter nada. Viu? Ah, brincadeira. Poxa, Cris. Pra ninguém roubar. Gente, só casa de família. Olha só, Lu, então em 10 dias vai estar pronta, tá? Pros crushes que valham a pena agora, né, Lu? Não esses crushes do Cris. É isso aí. Pela nossa curadoria. Gael também. Né, Gael? Tem a curadoria, não tem? Não. Mais ou menos, ele falou. Não tem curadoria? Essa é uma linda, maravilhosa, que nem tem cara de vó, assim. Faz cara de novo pra cima de assustada. E some tudo isso? Tudo isso, vai. Ela tem bem marcado perto da sobrancelha. Vou soltar. Agora um sorriso bem forte. Pezinhos de galinha também, na hora do sorriso, não precisa, né, Lu? Não, né? Não. Começando pelo Botox. É, gente, ela testa. Pleníssima, viu, que nem dói, pode olhar a carinha da Lu. Lu, nossa garota propaganda, 1, 2, 3. Que não faz nem carinha de dor. Ai, Cris. Essa é, não é boa, é, eu cortei porque dá aquela desmonetizada. Né? 1, 2, 3. Faz um sanguinho aí, moçada. Eu coloquei uma tela feliz, feliz. Nunca sai sanguinho. Nunca sai sanguinho. Saiu aqui, mas eu já coloquei uma imagem feliz pro YouTube não ficar bravo. Fechou, então. 1, 2, 3. É que a Lu é muito branquinha, muitos vasinhos. O resultado é tipo, na hora ela vai colocar a testa pra cima e não vai subir? Como que Botox, funciona? Botox, assim, ele começa a fazer efeito por volta de 72 horas. 72 horas. Então não é nem legal forçar, né? Assim, ela vai ficar ali tentando fazer força e ele vai travando devagarinho. E às vezes acontece também de travar mais de um lado do que do outro. Entendi. E aí, passar dos dias vai travar tudo. Ó, sou eu aqui, ó. Eu fiz semana passada e aqui esse lado não travou tanto, depois a gente vai dar uma... Mas sobe a testa, ó. Nossa. E assim, até o 15º dia ele ainda pode estar agindo, então... Mais uma... Pontinhas onde você aplica, né? Sim, onde vai aplicar pra paralisar a musculatura, porque a gente não quer mais que ela faça tanta força aqui pra ficar marcando. Sucesso. dois, três. Esse é da olheira? Esse é do pezinho de galinha. Esses aqui, ó, que já estão marcadinhos. Não precisa de pezinho de galinha. É. Precisa, é. Deixa as galinhazinhas pro Gael. Galinha pintadinha, azulzinha, cocô. Cocô é só pra você, né, cara? Eita, tá quase dormindo. Consegue fazer força aqui no queixo, assim, porque o queixo fica enrugadinho, tá? Pode soltar. Dá dois pontinhos de toxina aqui, tá? 1, 2, 3. Dá uma aliviada aqui pra ele não ficar fazendo tanta força. Produto, pode sentir uma pressãozinha. De novo, 1, 2, 3. Queixo quase instantâneo que ele tá levantando, ó. Muita diferença, né? Pra você que tá olhando no perfil, então. Nossa, tá subindo um queixão, eu. Queixão não. Queixo bonitinho, vai. Queixão proporcional. 1, 2, 3. Ó, aqui descendo. O Gael assistindo lá. A avó dele. Ah, é?
Entendi. Olha que queixo lindo. Olha como tá ficando. Eu quero ver depois a boca. Eu tô curioso pra boca, mas o queixo já subiu aí, hein? É. Boca é agora. Já. Vamos terminando aqui o suquinho, o bigotinho. Aí sim, hein, filho? Aí sim, você viu, cara? Olha lá. Turbinando a vovó, né, cara? Agora a gente vai fazer a boca da Lu. Vai ficar com uma boquinha tão Nossa bonitinha. Nossa senhora, vamos lá. Vamos lá, boca Lu. Boca Angelina Jolie. Picadinha, 1, 2, 3. Vê como ela é tranquila. Agora o produto. Eu vou fazer de um lado, 1, 2, 3, pra gente ver a diferença. De novo. Vou com carnudo, hein, Lu? Olha lá. Ah, olá, gente. Um beijo no meu neto. Pra você, então. Pro Gael, viu, Cris? Nada de crush. E os crushs que estão aqui assistindo. Deixa eles só ficarem na vontade. Né? Esse bocão agora. Nossa, daqui já tá outra coisa. Queixo já saltou. Sim. A boca, ó. Voltinha que a boca já fez, né? Que tão bonita que fica. A reação dela agora no espelho. Vamos dar um espelho pra ela. Preparada, Lu? Viu? Sua reação agora, meu amor. Uau! Ah, foi linda. Tá linda. Mais do que já era. Boquinha tá inchadinha. E aqui do ladinho também. Aqui deixa eu ver de perfil também. Do outro lado. Olha que linda. Outro lado. E o que a Jô me gostou? Falei. Bocão. Ficou bem sutil, ficou né? Ficou super. Rejuvenesceu mais ainda. Presentão, né? De Natal, sim, Papai Noel, Mamãe Noel veio. Se Papai Noel é só Mamãe Noel, assim, inspirado nesse presente. Olha que presente maravilhoso. Aqui tá um pouco inchado. Nossa, a parte mais incrível antes e depois, olha lá. Olha o lábio, ó. Ó. Dá um sorriso, Lu. Ó. Olha a diferença do sorriso. Uhum. Olha isso. Porque o rosto ficou mais jovem também. Ela tá inchada agora. O queixo não foi. Fazer, né? Mas tem de lado? Tem foto de lado dela aqui? Tem. Ó, o queixo moçado, olha lá. Antes. Pra dentro. E depois, ó. Nossa, ficou lindo, hein, mãe? Deu um volume nele. E a boca de perfil? Não, ficou perfeita. A boca de perfil uma é o mais incrível. Uma mão, né? Agora pode fazer uma cara tipo de gado. Que ainda tá um pouquinho marcado, mas... Sim, vai ficar marcando uns 3 dias. Pelo mas agora sair. Faz... Assustada. Assustada. Nossa, mais mas... um sorriso. Com quase nada de expressão, ó. Aí a tendência é ir sim, sumindo mas... toda a expressão depois. Sim, ela vai ficar com expressão, mas sem ruguinhas, que é o entendi. Mais importante, né? Entendi. A gente vai tirar aqui as ruguinhas da testa. Carinha de brava principal. O resultado final é que daqui a 3 dias a gente já dá começa, pra ter uma noção mas, assim, do que é pra ficar. Mas assim, 10 dias vai desinchar onde a gente fez a enzima, vai começar a parar aqui a regiãozinha da testa e boca também, né? Desincha bastante. Aí sim, hein? Aí sim. Arrasou, sucesso. Sucesso pra nós. Ele tá acordando já, tanto que gritou. Não, tá dormindinho. Vai lá. É, moçada, Natal chegando aí, chegou pra sogrinha já. Tá instalando, tá estacionando o carro, eu ia falar. Lá, já essa vai estar cheia de presente ali. Chegamos. Fim de tarde. Ó, virar o tênis. Ei, tudo besuntado. Ai. Vou deixando meu beijo no coração de vocês. Ai, gente. Amanhã eu mostro como ficou aí o resultado da sogrinha. Lembrando que são 3 dias pra ver o resultado final, mas já deu um extreme makeover aí nela, né? Então, ó, fica meu beijo no coração de todos vocês. Vai deixando aquele like, se inscrevam no canal, ative o sininho, porque é vídeo novo. O que, senhorita? Todo santo dia. Exatamente. Todo santo dia, vídeo novinho e fresquinho aqui pra vocês. E a gente se vê amanhã pra mais um dia aqui na minha vida com a sogrinha turbinadinha e muitas novidades. Amanhã, que vai ser o quê? Hoje é quinta? Caraca, amanhã já é sexta. É, gente, o tempo está voando e o Natal está chegando. Tamo junto, abre um sorrisão, falou tchau e fui. Uou.